no centro do que é importante. O programa de informação autárquica da responsabilidade da Câmara Municipal de Ferreira do Alentejo. Ferreira do Alentejo, no centro do que é importante. Bom dia, bem-vindos a mais uma emissão do programa No Centro do Que é Importante. Aqui na sua rádio trazemos o essencial das notícias que marcam a atualidade no Conselho de Ferreira do Alentejo. Vou falar do Ninho de Empresas, cujo concurso já está em fase de avaliação de propostas, também do processo de remodelação da rede de águas pluviais em Figueira dos Cavaleiros. Trazemos ainda hoje o espaço Ferreira Sustentável. Já a seguir, aqui na sua rádio, No Centro do Que é Importante. Bom dia, abrimos a edição de hoje do programa No Centro do Que é Importante. Começamos por falar do Ninho de Empresas, até porque o projeto para a construção deste espaço, que vai ficar situado no Parque de Empresas de Ferreira do Alentejo, está já em fase de avaliação. Vamos saber pormenores com Aníbal Reis Costa, o Presidente da Câmara Municipal de Ferreira do Alentejo. Faz-nos aqui um ponto da situação sobre o processo para a constituição deste Ninho de Empresas em Ferreira. O concurso foi lançado no início deste ano, já está na fase de avaliação das propostas. Estamos convencidos que até final de maio, junho, se as coisas correrem da forma melhor que desejamos, possa realmente, efetivamente, começar a obra do Ninho de Empresas, Centro de Desenvolvimento Económico de Ferreira do Alentejo. É uma obra muito importante, com participada em cerca de 85% pelos fundos comunitários, que vai essencialmente promover e dar um maior enfoque na questão do empreendedorismo do concelho. Basicamente, estamos a falar de um espaço onde as pessoas podem criar uma empresa, alojar-se neste espaço durante um certo período de tempo, normalmente cerca de 2 a 3 anos, fim do qual esse negócio, se tiver pernas para andar, será naturalmente, dependerá da própria dinâmica da empresa que foi criada em dinamizar e concretizar esse negócio. Se não for, naturalmente que terá que se dar lugar a outros empreendedores. Eu penso que vai ser um importante equipamento que orça também à volta dos quase 700 mil euros. Estamos a falar de uma obra também muito importante para uma contribuição muito importante para o desenvolvimento económico no concelho e não temos dúvida nenhuma que é uma mais-valia para a economia local e um símbolo muito grande que queríamos destacar da nossa prioridade, que tem sido sempre a promoção do desenvolvimento económico e empreendedorismo no nosso território. Declarações de Aníbal Costa, Presidente da Câmara Municipal de Ferreira do Alentejo, aqui com o ponto da situação relativamente a este processo de criação do Ninho de Empresas, que vai ficar situado no Parque de Empresas de Ferreira do Alentejo. É notícia com que abrimos a edição de hoje do programa No Centro do Que é Importante. Destaque ainda para uma outra intervenção, desta vez em Figueira dos Cavaleiros, a remodelação da rede de águas pluviais de Figueira dos Cavaleiros, um projeto importante, diz Aníbal Reis Costa, no presidente da autarquia. A ideia desta remodelação da rede de águas pluviais de Figueira dos Cavaleiros é, acima de tudo, resolver algum problema crónico de uma determinada zona da localidade de Figueira dos Cavaleiros, para no sentido de recessão das águas da chuva, das águas pluviais. A ideia é precisamente criar uma infraestrutura que permita encaminhar essas águas pluviais para a linha de água mais próxima. Estamos a falar de uma obra com valores muito perto dos 250 mil euros, que naturalmente queremos vir a concretizar neste ano de 2011, e tentar, de uma vez por todas, resolver um problema que se arrasta há demasiado tempo, com prejuízo para as pessoas, para a localidade de Figueiras Cavaleiros, e em particular para os moradores de uma determinada zona, sobretudo na zona central, zona do Poço, mais concretamente, Largo do Poço, em Figueiras Cavaleiros. A obra deverá avançar-se ainda e ficar concluída ainda ao longo deste ano 2011. É a altura de abrirmos o nosso espaço Ferreira Sustentável.
Ferreira Sustentável. Abrimos então o nosso espaço Ferreira Sustentável hoje com mais uma informação que nos é trazida pela engenheira Rita Paiva, que marca presença também nesta nossa edição do programa No Centro do Que é Importante. Muito bom dia. Bom dia. Hoje vamos falar sobre duas datas importantes deste mês de março. A primeira é dia 21 de março, em que se assinala o Dia Mundial da Árvore e da Floresta, e no dia 22 de março, em que se assinala o Dia Mundial da Água. Para comemorar estas datas, o Centro de Educação Ambiental dos Gasparões tem ao dispor um vasto plano de atividades lúdico-pedagógicas dirigidas à população escolar. Estas atividades vão decorrer nos dias 21, 22 e 23 de março, durante todo o dia, com algumas escolas do concelho. Neste dia pretende-se transmitir uma mensagem de poupança e de preservação dos recursos naturais, com especial enfoque na água e na flora, promovendo as boas práticas ambientais através da sensibilização e responsabilização de cada um de nós. Portanto, já sabe, 20 e 21 de março, duas datas a marcar na sua agenda. Muito bem, ficam então essas dicas neste nosso espaço Ferreira Sustentável destas duas datas, dia 21, já na próxima segunda-feira assinala-se então o Dia Mundial da Árvore. Fica essa informação também neste nosso espaço No Centro do Que é Importante e neste espaço Ferreira Sustentável. Ferreira Sustentável. Estamos praticamente no final da nossa edição de hoje. Não termino sem antes lhe deixar aqui uma última informação. O município de Ferreira do Alentejo estabelece protocolo com o Instituto Politécnico de Beja, o protocolo que foi aprovado ontem, na última quarta-feira, em reunião de Câmara. O município de Ferreira estabeleceu este protocolo com o Centro de Estudos e Desenvolvimento do Instituto Politécnico de Beja, Vasco da Gama, para a realização do projeto Ferreira Sustentável Energia, que prevê no seu modelo de intervenção as indicações definidas no Plano Nacional de Ação para a Eficiência Energética. De acordo com a autarquia, o projeto tem como objetivos mobilizar a população de Ferreira do Alentejo para a adoção de comportamentos corretos, informar e sensibilizar a comunidade de Ferreira do Alentejo acerca das fontes de energia renováveis que existem e quais as mais adaptadas à realidade energético-ambiental da região, a redução da fatura energética no concelho e a redução da dependência energética de combustíveis fósseis e, consequentemente, a dívida externa do país. O projeto Ferreira Sustentável Energia é composto por quatro ações: energia nas escolas, energia nos transportes, energia em casa e energia no trabalho. Um projeto que vai ser possível no âmbito deste protocolo estabelecido entre o município de Ferreira do Alentejo e o Instituto Politécnico de Beja, mais concretamente o Centro de Estudos e Desenvolvimento do IPB, e que foi aprovado na última quarta-feira na reunião de Câmara, que decorreu nas olhas também uma reunião, mais uma reunião descentralizada no âmbito destas ações de reuniões centralizadas que a autarquia tem feito ao longo dos últimos tempos. A última reunião foi então na quarta-feira e decorreu em Olhas. E pronto, chegamos ao final da nossa edição de hoje do programa No Centro do Que é Importante. Especialmente para si que nos acompanha, desejo-lhe a continuação de uma ótima sexta-feira. Tenha um excelente fim de semana. Regresso segunda às 11. Bom dia, até lá. No Centro do Que é Importante, o programa de informação autárquica da responsabilidade da Câmara Municipal de Ferreira do Alentejo. Ferreira do Alentejo, no Centro do Que é Importante.